10, 9, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. ULTRAFM. Welcome, Europa. Ultra FM, Portugal. Come on! Pinduca Sheffer. Mixer. Studio. Paz, sejas muito bem-vinda, muito bem-vindo ao programa Pinduca Sheffer para te dançar louvando ao poderoso Deus aqui na Ultra FM de Portugal. Música cristã e eletrônica sem publicidade, só música. E funciona mais ou menos assim, terça-feira às 8 da noite, dubstep, loud, drum and bass, chill out, trap e etc. Esse sábado à meia-noite e domingo às 8 da noite, trance, house, techno, electro, tribal e etc. Terça-feira é um pouco mais light, digamos assim. Sexta é um pouco mais nervoso, geralmente é um pouco mais nervoso, as sextas-feiras, sábado é médio, digamos que é médio. E domingo tem o guest DJ, já falo sobre isso. Hora de Lisboa, de onde nós transmitimos para o mundo através do www.ultrafm.pt e pelo 88.2 para a capital portuguesa e arredores. Como sempre, aos domingos são quase 2 horas de duração, por causa de algumas partes técnicas, detalhes técnicos, não são exatamente 2 horas. Mas enfim, vamos até as 10 horas. E hoje, a Guest DJ, sets inéditos exclusivos para esse programa, tocados por DJs convidados de vários países. Na primeira parte da edição de hoje, teremos DJ Wagner Mix, do Brasil, mais precisamente da cidade de São Leopoldo, estado do Rio Grande do Sul. Wagner Mix, que é do Dance for Jesus Ministry, também do estúdio CD Mania e um dos administradores do grupo Gospel Electro Hits, um dos maiores grupos da música eletrônica no Facebook. E na segunda parte, Frank Vibe, de Nova Jersey, New Jersey, Estados Unidos. Frank Vibe, da rádio WFDU FM, lá onde ele apresenta seu programa já há algum tempo e também faz parte aí do Gods DJs e da Gypsy Digital. Em breve, os seguintes DJs também tocarão aqui: Isla Alan Nunes, Alexandre Rodrigues, Alexander C, Atnilson Gospel Mix, Ayo, CL Teles, Eric Yana, First Love, Per, Frank Queiroz, Gary Tech, Holy Groove Project, Inácio Cisneiro, Jailson Silva, John AC, Jonathan Lima, Junior White, LP, Ludi Sanches, MacGyver Brasil, Márcio Macula, Marcos Fernandes, Marquinhos Meira, Mate Hair, Noble, Phantom, SPNKY, Spunk, Victor Augusto, Augusto e Ziggy Beats. São DJs de vários países, como Itália, Estados Unidos, Peru, Inglaterra, Brasil, Argentina, Chile, Espanha e México. Como sempre, peço que tu preste atenção nas letras, pois as canções que aqui tocam possuem mensagens divinamente inspiradas, as quais podem edificar a tua vida. São letras que contam o que Deus já fez e ainda quer fazer, por ti, por mim e por todos nós. E deixo um versículo da Bíblia para ti. Romanos 12:21. Não deixem que o mal vença vocês, mas vençam o mal com o bem. E agora então, DJ Wagner Mix, de São Leopoldo, Rio Grande do Sul, Brasil, e seu set inédito exclusivo para esse programa. Vamos lá, Wagner! Graça e paz, ouvintes da Rádio Ultra FM de Portugal. Aqui quem está falando é o DJ Wagner Mix do Brasil. É uma honra estar aqui participando desse programa abençoado do meu amigão Pinduca Sheffer. Quem quiser me seguir no Facebook é só acessar facebook.com/djwagnermixoficial. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. O Seu amor dura para sempre. Salmo 106. Thank you.
em nome de Jesus. Como parte meu, eu preciso de um milagre. Só o Senhor pode fazer. Eu farei o que for preciso, pra que ouça minha voz. Filho de Davi, socorre em mim. Sem ti eu sou tão frágil. Tua mão me sustenta de pé, mesmo que tudo se acabe, ainda me resta a fé. Senhor, vem me socorrer.
Ultra FM de Portugal. Eu vi o Senhor assentado no alto, sublime trono. As suas vestes enchiam o templo. Serafins voavam por cima dele, tinham seis asas. Asas cobriam o rosto, asas cobriam os pés, asas faziam com que eles voassem de um lado pro outro, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos, a terra está cheia da sua glória.
Senhor, como pode perdoar um pecador como eu? Minha graça é suficiente. O Senhor não entende. O meu pecado é muito grande. Aquele que vem a mim, jamais o lançarei fora. Nem mesmo um pecador como eu? Eu vim ao mundo para salvar pecadores. Eu sou a verdade e a vida para todo aquele que crê. Eu morri pelos pecados do mundo e ressuscitei para a justificação de todos. Eu lavei os pecados do mundo com meu próprio sangue. Eu sou o mediador entre Deus e o homem. Perdoar um pecador como eu? Minha graça é suficiente. O Senhor não entende. O meu pecado é muito grande. Aquele que vem a mim, jamais o lançarei fora. Nem mesmo um pecador como eu? Eu vim ao mundo para salvar pecadores. Eu sou a verdade e a vida para todo aquele que crê. Eu morri pelos pecados do mundo e ressuscitei para a justificação de todos. Eu lavei os pecados do mundo com meu próprio sangue. Eu sou o mediador entre Deus e o homem.
Onda FM de Portugal. We'll be right back.
Jesus, batendo palma pra Jesus, e vai pulando pra Jesus, e deu um grito pra Jesus. Se liga só, é pra Jesus, hein? We'll be right back.
Pinduca Chapa. Ultra FM de Portugal.
Ultra FM de Portugal. Cadeias quebrar, há poder no nome de Jesus, há poder no nome de Jesus, há poder no nome de Jesus, para cadeias quebrar, cadeias quebrar. Cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, há poder no nome de Jesus, há poder no nome de Jesus, há poder no nome de Jesus, para cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar.
isso aí, essa foi minha sequência mixada para abençoar a sua vida em nome de Jesus. Muito obrigado a todos pela audiência e até a próxima. Tchau. Grato pela participação, DJ Wagner Mix. E atenção, para te saberes a tracklist, a lista das canções que rolaram aqui, visite nossas redes sociais, pois nelas estará o podcast grátis, como sempre grátis, para te baixá-lo grátis, e anexo a ele a relação das músicas. Nossas redes sociais chamam-se Portal Gospel Pinduca Schaeffer. Portal Gospel Pinduca Schaeffer, Facebook, Tumblr, Google+, Blogger e, claro, SoundCloud. Agradeço pela tua audiência, pela paciência. Se Deus assim permitir, eu retorno na terça-feira, às 8 da noite, tocando os subgêneros mais suaves da música eletrônica. Que Deus sempre te abençoe. Boa noite.